O repórter Zé Porto mostra as precárias condições em que são submetidos os policiais que trabalham na Delegacia Municipal de Várzea Grande. O local funciona também o plantão de ocorrências do município. Vamos conferir. Porto, mostra para nós. Na primeira semana de trabalho da nova gestão do governo Pedro Taques, há muitas reuniões, conversas, mas há necessidade também da tomada de decisões de uma maneira urgente. E um dos casos, um dos gargalos da segurança pública, recai aqui sobre Várzea Grande. A delegacia municipal e o plantão de polícia funciona neste prédio, na Avenida Filinto Miller, bem próximo aqui ao Aeroporto Internacional Marechal Rondon. É um prédio alugado, tem um custo alto para o governo, mas por outro lado, a manutenção, as condições de trabalho não são das melhores. A gente vê aí uma série de problemas, portas quebradas, os aparelhos de ar-condicionado não funcionavam, o plantão inteiro, os policiais tiveram que trabalhar sob forte calor e existe agora uma demanda ainda muito pior, que é a questão das celas, a carceragem da delegacia, onde ficam os presos aguardando os procedimentos e os encaminhamentos por parte das autoridades policiais. São 4 cubículos apenas na delegacia de Várzea Grande, que recebe toda a demanda da região, e seriam aí, na realidade, 4 vagas apenas para presos. Mas é claro que ficam muito mais presos nesse espaço. O problema de Várzea Grande para os encaminhamentos de presos recai aqui na cadeia pública do Capão. É a única cadeia que a cidade tem para receber aí todos os presos. Só que essa cadeia já vem há alguns anos sendo interditada pela Justiça. A última portaria aí do juiz da Vara de Execuções Penais de Várzea Grande, interditando esse presídio, foi justamente no dia 14 de novembro, colocando um limite de presos aqui para o Capão, de no máximo 350. Só que as informações que obtivemos é que aqui no Capão, esse limite já foi superado, inclusive. A cadeia está hiperlotada. Tem pelo menos 370 presos. A capacidade dessa cadeia é de, no máximo, 190 presos. E já há alguns dias que a cadeia não recebe mais presos. Para piorar ainda mais a situação, existe aí o recesso do Poder Judiciário, ou seja, da Justiça de Mato Grosso, que também ainda não está realizando audiências para a liberação de presos. Presos não foram liberados. E só da cadeia de Várzea Grande, nesta quarta-feira, foram encaminhados aí pelos plantões 12 presos. A tentativa foi justamente de entregar esses presos no presídio do Carumbé, o Centro de Ressocialização de Cuiabá, que é o presídio da capital, e também na PCE, a Penitenciária Central do Estado. Com as imagens do Marco Xavier e o apoio técnico do Juarez, José Porto, para o Cadeia Neles.